Olá, meus amigos, é com enorme alegria que estamos juntos aqui mais uma vez no Recomeçar Podcast Espírita. Desde já a gente agradece o carinho de cada um de vocês que tem interagido conosco, não somente aqui no ao vivo, no vídeo principal, mas no TikTok, no Instagram, nos canais de corte do YouTube. A gente agradece muito cada mensagem que vocês têm nos enviado, mensagem de incentivo, para que prossigamos na tarefa aqui no podcast e tantas outras mensagens de carinho, tá? Nossa gratidão enorme a cada um de vocês. Se você está aqui no canal pela primeira vez, não deixe de se inscrever, ativar a notificação, deixar o seu like, colocar aqui nos comentários a sua sugestão de tema. Qual tema você gostaria de que fosse abordado aqui nos próximos encontros? Algum tema à luz do Espiritismo? Coloque aqui a sua sugestão para nós. Também estamos no canal de cortes do YouTube. E a sua inscrição, ativar o sininho é importante, porque além de você ser notificado cada vez que estivermos ao vivo, que entrarmos ao vivo, a plataforma, a rede social, também começa a compreender o perfil do público que se interessa por esse conteúdo. Então, passa a mostrar para mais pessoas que também possam se interessar. Esse podcast de hoje, se você lembrar de algum coração querido, alguém que possa gostar do conteúdo, auxilie divulgando bem o consolo e o esclarecimento da doutrina. Nesses minutinhos iniciais, clique em compartilhar. É muito importante, às vezes, uma mensagem que chegue para um coração querido, fortalecendo a fé, o ânimo, a esperança. O projeto, a tarefa nossa já está valido a pena. Também, nesse início, enquanto as pessoas vão se preparando, se acomodando, recebendo as notificações para que não perca nenhum minuto do bate-papo, que sem dúvida vai ser muito produtivo nesse momento. Coloca aqui nos comentários a sua cidade, o seu país, de onde você está acompanhando esse podcast. Coloca aqui o seu nome e a sua cidade, o seu país. A gente gosta muito de saber até onde a mensagem está chegando, para que possamos compreender melhor até o conteúdo, a forma de divulgação da doutrina espírita. Nossos abraços fraternos a cada um de vocês. Vamos ler aqui os primeiros comentários. Ó, nossos abraços aqui para Mari Pereira, Atos Nascimento, Eni Isabel, Newton Domingues, de Grajaú. O Atos Nascimento é de Fortaleza. Carlos de Bangu, no Rio de Janeiro. Netessarim, do estado de São Paulo. Cleide, da Bahia. Ângela Dorte, de Vitória, do Espírito Santo. A Marileide, do Rio de Janeiro. Andréia, de Águas de São Pedro. Deixa eu ver aqui, atualizou aqui, sumiu a Águas de São Pedro, São Paulo. A Bia, nossa amiga Bia, aqui da Praia Grande, do Tude Bastos, aqui também conosco. Nosso abraço. Renata, de Campinas. Jorge. Magna Fernandes. Kátia, do Rio de Janeiro. A querida Deise Zanfolim, aqui do Boqueirão da Praia Grande. Nossos abraços. Ana Amélia, de Sorocaba. Maria Elísia. Ana Meire. Leir Paiva, do Guarujá. Olha que legal, todo mundo aqui acompanhando. A gente já agradece o carinho de cada um de vocês. Pessoal aqui também no YouTube, a Luciana Miranda, Marília Alsati, Rosimeire Barreto, Silva Neide Tavares, Amélia, Marcos Luiz, de Ribeirão Preto, a Amélia de Balneário Pissarras, Kátia Mayumi, também aqui de Praia Grande, do litoral. Nosso abraço fraterno a cada um de vocês. Fique conosco, coloque o seu ponto de vista, o seu comentário sobre o tema abordado, faça a sua pergunta também, que é muito importante. A gente fica muito feliz com essa interação. E hoje a gente está aqui com a Maria Lúcia. Ela já esteve conosco, né? Uma outra oportunidade. E agradecemos, viu? O retorno, Maria. Obrigado. É, Maria Lúcia. Se você puder fazer, pode começar com a prece, né? De abertura, fica à vontade, tá? Vamos nos preparando para a prece de abertura, abraçando a espiritualidade, convidamos a todos ao recolhimento, nos desligando do mundo material, de todas as nossas preocupações. Vamos unindo fraternalmente, iniciando a nossa elevação, subindo bem alto com o nosso Mestre Jesus. Vamos subindo com os nossos pensamentos, nos envolvendo na grande subida ao Pai. Já vamos sentindo o abraço amigo do nosso anjo da guarda, os mentores espirituais, os mentores individuais. Saudamos a cúpula espiritual desta casa, deste ambiente, o mentor espiritual que nos proporciona neste momento, toda a turma de instrutores e auxiliares, socorristas e samaritanos. Saudamos também a equipe espiritual responsável pela segurança e proteção do ambiente através dos lanceiros de Maria. Agora, estamos envolvidos em dois planos. Vamos nos integrando às fraternidades do espaço, em especial a todos aqueles que orientam os nossos estudos, o nosso evangelho, prosseguindo a nossa escalada. Nos ligamos até Ismael, preposto de Jesus, perante a pátria brasileira. Com o auxílio de Nossa Senhora Maria de Nazaré e Maria de Madalena, exemplos de renúncia e de amor incondicional, unimos força para subirmos até Jesus. Diante do Mestre, agradecendo pela oportunidade de estudo, pela oportunidade de trabalho e pelo Evangelho de amor, amparados por Jesus de Nazaré, nos elevamos até Deus, agradecendo e pedindo permissão para iniciarmos esse trabalho maravilhoso aqui e agora. Graças a Deus. Bem, muito bom. É um tema muito interessante, né? O desencarne, a esperança. Nós vamos começar primeiro com a esperança. Pela esperança? É. E... Como iniciar? O que a gente poderia já iniciar nesse bate-papo? Nós vamos começar com a esperança no capítulo do Vinha de Luz, do Chico Xavier, psicografado pelo Chico Xavier, né? E o seu mentor, protetor espiritual, Emmanuel. E no capítulo Vinha de Luz, na capítulo 75, quem tiver o livro depois pode... Aproximar um pouco o microfone, pode ficar à vontade. Também depois pegar o livro e dar... uma lida, uma estudada, que é muito interessante esse capítulo do Vinha de Luz. O apóstolo Paulo, tem uma epístola do apóstolo Paulo nesse capítulo, que ele fala assim: porque tudo que dantes foi escrito para o nosso ensino, foi escrito para que pela paciência, pela consolação das escrituras, nós tenhamos esperança. O apóstolo Paulo, ele escreve essa carta aos Romanos, no capítulo 15, versículo 4. E Chico Xavier responde no livro Vinha de Luz, dentro dessa epístola. Ele fala que a esperança é a luz do cristão, que nem todos podem oferecer, quando querem, o pão do corpo e a lição espiritual. Mas ninguém na terra está impedido de espalhar o benefício da esperança. Olha que bom, né? Ninguém está impedido de espalhar o benefício da esperança, que nem todos conseguem, por enquanto, o voo sublime da fé, mas a força da esperança, ela é um tesouro comum. A dor, ela costuma agitar os que se encontram no vale da sombra da morte. Quando nós passamos por esse vale da sombra da morte, nós vamos lembrar do Salmo 23, versículo 4. Ainda quando eu andasse pelo vale da sombra da morte, eu não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consola. Preparas uma mesa na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e eu habitarei na casa do Senhor por longos e longos dias. Quando Chico Xavier fala que a dor costuma agitar os que se encontram no vale da sombra da morte, ele prossegue falando: onde o medo estabelece atrito e onde a aflição percebe o ranger de dentes. Então existe o medo, existe o atrito, o desconforto, a desavença, a falta de educação, a falta de paciência, onde nós temos que colocar ali toda a força da esperança para que tudo isso passe, né? Então ele fala, onde o medo estabelece atritos e onde a aflição percebe o ranger de dentes, nas trevas exteriores. Mas existe a luz interior que se chama esperança. E ele fala que existe a negação humana, e a negação humana, ela declara falências, ela lavra atestado de impossibilidade. O que é essa falência? Eu não posso, não consigo. Eu não consigo mudar essa situação. E às vezes, é interessante o que você falou, porque às vezes até com relação a um amigo, né? Aí diz que você não precisa de pão material. Então, às vezes, você não precisa nem de recurso financeiro. Não precisa. Para ajudar, né? Todo mundo pode distribuir a esperança. A esperança. E às vezes até um amigo vem com uma ideia, né? De um projeto, alguma coisa, e a gente já... Não vai dar certo. É difícil, hoje em dia é difícil. Aí a pessoa tava ali toda animada, a gente já joga um balde de água fria, né? Então a gente tem que dar uma esperança. E Chico Xavier, ele fala que a negação humana, ela declara falência, ela lavra atestado de impossibilidade. Não posso, não consigo, não... Então ele acaba tirando toda essa esperança. E existe essa esperança, né? Então... eu peço a todas as pessoas que estão sem esperança, que tenham esperança. Porque a esperança vem do alto, a esperança vem de Deus, né? E aí, quando você declara a falência total das suas forças físicas, da sua força mental, nós temos que ter esperança de levantar. Esperança de que daqui a pouco pode ser melhor. Amanhã pode ser melhor do que hoje, né? Então, nós prosseguimos no livro Vinha de Luz, do Chico Xavier, e ele continua. Traça inextricáveis, né? Uma palavra bem inextricáveis labirintos. No entanto, a esperança, ela vem de cima, a maneira do sol que ilumina do alto, e ela alimenta as sementes novas e desperta propósito diferente. Ela cria modificações redentoras quando você tem esperança. Aí nós vamos no livro O Mensageiro, de André Luiz, no livro, capítulo 33 do livro Os Mensageiros, André Luiz fala assim: o sol, na natureza física, ela é a mais alta imagem de Deus que conhecemos. Nós temos de diversas e variadas combinações, segundo a substância e do sistema onde você se encontra, em nosso lar, de acordo com os elementos básicos da vida. Ela permanece na Terra segundo as qualidades magnéticas da crosta da Terra, o Sol. Ela é vista lá em Júpiter de uma outra maneira bem diferente, o Sol. Então, ela ilumina Vênus com uma outra modalidade, o Sol. Aparece em Saturno numa roupagem brilhante. Entretanto, é sempre o mesmo Sol, a radiosa sede de nossas energias vitais. Então, o sol vem de cima, o sol vem de Deus. A esperança vem de Deus, né? E nós vamos lembrar do capítulo do Nosso Lar, de André Luiz, que André Luiz, quando ele é socorrido e ele é levado para o Ministério do Auxílio, ele pergunta ao instrutor: de onde me vem esta luz confortadora e brilhante? O instrutor fala: André, esta luz é o mesmo sol que anima o nosso planeta Terra, né? tá no nosso lar. E lá ele consegue ver de outra forma, de uma outra forma, até porque sentir aqui na Terra ele não prestava atenção ao sol, como muita gente passa e não percebe que o sol tá brilhando, que existe uma luz brilhando no seu caminho, talvez indicando o caminho. Você fala, não gosto de sol, não suporto o sol, não suporto o calor, e aquele calor tá aquecendo a sua alma. Tá te dando uma nova? E essa mensagem, ela pode servir até para aquele que tá em casa, com depressão, que às vezes não sai, já não sai de casa há algum tempo, sempre fechado, né? Pode estar a luz que for lá fora que quer fechar tudo, ficar no escuro. Às vezes deixa de tomar o sol. É um estímulo para desenvolver essa esperança de ter a atenção nesses pequenos detalhes, né? De ver a natureza, de ver Deus, um dia bonito e pouco a pouco mudando, né, a sua forma de pensar, né? Porque se a gente fica naquele ciclo negativo, do pessimismo, a gente esquece até de agradecer ao sol, à natureza, a um dia belo, né? A dor, ela é constante. Aqui, ali, acolá, ela existe. Ela existe dentro e fora do ser humano. Tem muita gente que não admite, mas a dor, ela existe... de todas as formas, né? Como o Sol, né? Brilha de forma diferente em Vênus, em Saturno, né? Então, o Chico Xavier prossegue no livro Vinha de Luz. Ele fala, a noite ela espera o dia. Quando você deita, você fala, amanhã será um dia diferente, né? Amanhã eu terei mais força. Amanhã eu terei mais coragem. Amanhã é uma esperança que nasce. Amanhã, um novo percurso na minha vida. E tudo pode acontecer amanhã, ou daqui a pouco, né? Sim. Porque você tem esperança. Aí ele fala que a noite espera o dia, a flor espera o fruto, o verme espera o porvir. Você é um ser diamantino. É uma semelhança de Deus. Você é um ser indestrutível. Um ser búdico. Então você tem que ter esperança. Você é um ser diamantino. Eu sou a semelhança de Deus. Eu sou a luz do sol. Eu sou essa luz que brilha em mim. É esperança. Só o fato de saber que nós somos eternos, né? Como você colocou, indestrutíveis. Os problemas que parecem grandiosos já passam a ter um tamanho menor, né? Nós somos indestrutíveis para Deus. Sim. Entendeu? Olha que esperança maravilhosa. E ele continua... O homem, ainda mesmo que ele mergulhe na descrença, na dúvida, na dor, na descrença, ou na lágrima, ou na dilaceração, ele será socorrido por Deus com a indicação do futuro. Mesmo que ele esteja em dor, em sofrimento, na lágrima, ele será socorrido por Deus. Uma indicação do futuro. Futuro? É amanhã. Então, uma indicação do futuro também, para uma vida futura, lá na frente. Uma vida eterna, lá no futuro, já que essa aqui não está dando certo, né? Você pode ser transferido para o plano espiritual numa vida futura bem diferente dessa e bem melhor. Mas tem que ter esperança em Deus, porque a esperança vem do alto e a esperança vem de Deus. Eu acho muito interessante quando o André Luiz pergunta de onde me vem esta luz confortadora e brilhante, porque ele já estava há muito tempo num lugar que não era bom, né? E quando ele vê o sol, aquele reflexo do sol, essa luz vem, é o mesmo sol que brilha o nosso planeta Terra. E nós vamos achar isso, se eu não me engano, no capítulo 4 do Livro dos Espíritos, bem no rodapé tem escrito assim, que o sol é um dos planetas da onde são emanados os espíritos superiores, ficam num planeta sol, emanando essa energia para o nosso planeta Terra, para que nós possamos receber essas vibrações de luz que são enviadas de lá. No livro A Caminho da Luz também, de Emmanuel e pelo Chico Xavier, ele relata isso, que o Sol é onde os ministros de Deus, né, esses espíritos crísticos de alta envergadura se reúnem para emanar, né, essas vibrações e auxiliar todo o universo ali no progresso, né? Você vê que se você olhar para o sol, você não consegue fitar o sol, Porque a luz é muito intensa. Uhum. Você imagina a quantidade de luz que é emanada aqui para o nosso planeta Terra para que a gente possa receber essa energia. Sim, maravilhosa, sim, né? Então, Chico Xavier prossegue ainda no Vinha de Luz, né? A gente vai dando uma paradinha, mas ainda estamos no Vinha de Luz e ainda estamos na esperança, né? Jesus, na condição de mestre divino, ele sabe que os aprendizes nem sempre poderão acertar inteiramente, que os erros são próprios da escola evolutiva e, por isso mesmo, a esperança é um dos cânticos mais sublimes do seu evangelho de amor. E quem conhece bastante as casas espíritas vai lembrar, quando ele fala do seu Evangelho de Amor, daquele hino que tem: Evangelho de luz, Evangelho perdão, Evangelho Jesus, és a minha salvação. E quando angústia revolta, não acho a porta, não vejo a solução. É ele, amigo adorado, que está sempre ao meu lado e me traz a consolação. Se choro, preciso socorro, a ele recorro e por feliz me dou. Ele é o Evangelho novo, é a mensagem que ao povo o Cristo deixou. Ele é o Evangelho novo, é a mensagem que ao povo o Cristo deixou. Evangelho de luz. Bonito, hein? É muito lindo. Eu não tenho uma voz boa para cantar, mas dá para cantar um pouquinho, né? Não, ficou legal. Então, mas é super legal quando ele fala do Evangelho, e eu lembrei dessa música. Evangelho, perdão, Evangelho, Jesus, és a minha salvação, né? Sim. Então, Chico Xavier prossegue aqui, que imensas têm sido até hoje as nossas quedas. Imensa tem sido a nossa queda, mas a confiança no Cristo é sempre maior. Não nos percamos em lamentações. Não nos percamos em lamentações. Então nós vamos para o livro Nosso Lar, de André Luiz, no capítulo 6, quando André Luiz, o ministro Clarencio, chega para conversar com André Luiz e pergunta como ele está. E André Luiz fala das dores, dos sofrimentos, da saudade, faz aquele monte de lamentação, né? Então, ele fala aqui: André, meu amigo, deseja você de fato a cura espiritual? Aprenda a não falar excessivamente de você mesmo. Lamentação denota enfermidade mental e tratamento muito difícil. Então, pare de se lamentar. Então, e isso a gente pode trazer não só para quando vai o André Luiz aí, ele está em espírito, no plano espiritual, mas isso também é um aprendizado para nós. Também enquanto encarnados, né? Porque você está se lamentando aqui o tempo todo. É, às vezes a gente já tem pessoas, né, que a gente se aproxima e fala: ah, como é que tá, tal? A pessoa já começa a descrever todas as doenças, todas as enfermidades, né? Todo o sofrimento que está passando, e é curioso que às vezes... detalhes, né? Detalha essas enfermidades, mas continua, né? Aí você encontra a pessoa depois, e é ruim porque a gente acaba pegando o hábito, né? Pega o hábito, porque se você encontrar 5 pessoas, você vai contar a mesma história. Se alguém perguntar como você tá, deixa eu te contar. Isso. Então, ele fala que lamentação... ele denota enfermidade mental e é um tratamento muito difícil, porque você vai morrer, você vai desencarnar com essas lamentações. E lá no plano espiritual, você vai ficar se lamentando numa maca, ou num pronto-socorro, ou numa instituição, ou na mata, ou perdido, ou desorientado. Você vai continuar se lamentando. Uhum. E às vezes acaba deixando de ver os aspectos positivos da vida, né? Eu me recordo que tem um vídeo do Chico Xavier bem velhinho, e o pessoal falando num tom, assim, negativo, né? Mas sem maldade. Pô, Chico, você você tá tão velhinho, já não psicografa mais, tal, as atividades, né? É difícil, né? Aí, a vida tá difícil, né? Aí o Chico, não, meu filho, eu tenho 4 refeições por dia, é uma bênção. Às vezes tem gente que nem tem essas 4 refeições. Então, é curioso que a gente tem muito mais motivos para agradecer, mas às vezes a gente se detém na enfermidade, na doença, na lamentação, né? A lamentação é um tratamento muito difícil. Então, se ele falar isso, o André Luiz já tomou consciência, peraí, não vou mais me lamentar, né? Mas aqui na Terra serve para nós, para que a gente pare de se lamentar. Nossa, eu faço isso todos os dias. Tem gente que limpa a casa reclamando, tem gente que faz o almoço reclamando, tem gente que vai no mercado reclamando, tem gente que faz tudo reclamando, é muita lamentação. E isso é uma lamentação que ela vai se acumulando, né? Vai criando um processo de enfermidade gravíssima para o espírito, né? Vamos prosseguindo aqui. Todo momento é instante de ouvir aquele... Isso ainda é no Vinha de Luz, tá? Todo momento é instante de ouvir aquele que pronunciou o vinde a mim. Aí nós vamos no capítulo 6 do Evangelho Segundo o Espiritismo. Acho que dá para entender, né? Capítulo 6 do Evangelho Segundo o Espiritismo, o Consolador. Jesus fala assim, vinde a mim, disse Jesus, todos os que estão sofrendo e se acham sobrecarregados, que eu os aliviarei. Aceitem o meu jugo e aprendam comigo que sou manso e humilde de coração, e assim encontrarão repouso para suas almas, porque o meu jugo é suave e meu fardo é leve. O jugo de Jesus é a observação do seu evangelho. Se a gente observar o evangelho de Jesus, esse jugo se torna tranquilo, né? Porque a gente seguir as regras do evangelho direitinho, mas não seguimos, né? Continuamos errando e muito. Nas lamentações também. Não estamos seguindo, né? Porque Jesus não quer que você se lamente. Que eu li um livro, não sei qual foi, mas ele fala que Deus não deu a doença, Deus não deu nenhum tipo de enfermidade, Deus não deu pobreza, Deus não deu dificuldade, Deus não deu nada de ruim para ninguém. Ele deu o dom da vida. A gente que adoece pelas nossas imperfeições. Perfeito. E ele fala que o meu fardo é leve porque ele consiste em praticar o amor e a caridade. O amor e a caridade têm que andar de mão dadas, né? Então, vamos seguindo aqui, ainda no Vinha de Luz. Boa noite a todos, né? Eu nem falei nada, fiquei quietinha, sou tímida. Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos. É a segunda vez que eu estou aqui, aí ainda não tenho um preparo total para me apresentar. A gente nem sabe com quem está falando. Não, tá indo, né? Tá indo muito bem, tá interessante o estudo. Então, continuando aqui... primeiramente, um abraço apertado a todos, pessoal aí da Bahia, de Fortaleza, de Guarujá, Praia Grande, todos os lugares aí que estão mandando as suas notificações aí, né? Tá certo? Sim, notificações? Sim, as mensagens, né? As mensagens, né? Então, ele fala aqui, a esperança, ela vem de uma forma natural para entendermos a riqueza de Deus. Você sempre irá crer que existe uma luz bem no final do túnel. Eu não sei se alguém já chegou no final do túnel e sentou e levantou a cabeça assim e viu uma luz, né? Há um tempo atrás, há muitos anos atrás, eu queria mudar de apartamento. E eu falava todos os dias, mandei uma carta para o Ministério do Auxílio, escrevi essa carta, coloquei no meu caderno, me mandei para o Ministério da organização, o Ministério do Trabalho, para que eles movimentassem lá no plano espiritual a minha mudança. E aí eu esperava, eu ia ver apartamento, nada dava certo no que eu tinha para fazer o rolo, né? Aí um dia eu falei, eu não posso perder a esperança. Aí levantei e fui caminhar na praia. Tô caminhando na praia, o meu cachorro, caminhando com o cachorrinho, e o Billy Wilson, ele já... passou. Qual que é o nome dele? Billy Wilson. Ele era super interessante. O Billy respondia tudo. Ele sabia tudo que eu estava falando. Billy Wilson, nós vamos sair porque eu preciso achar uma saída, né? E o Billy Wilson foi comigo. Só que quando chegou em determinado lugar da caminhada, ele brecou, ele não queria levantar. Eu falei, não acredito. Eu falei, será que você está querendo me mostrar o apartamento que eu estou procurando? Né? E eu virei, olhei para aquela determinada rua, digo, vamos lá. Parei. Quando eu falei, vamos lá, ele levantou. Olha. É. Aí eu fui num determinado prédio, não tinha placa, não tinha nada. Perguntei ao porteiro se tinha alguma coisa para ver dele. Ele falou, tem um apartamento sim aqui no 6º andar e tal, assim, assim, assim. Eu posso ver, a dona está em São Paulo, mas eu posso passar seu telefone para ela. Então, me cresceu uma esperança tão grande. Eu digo, olha, fala para ela, hoje é sábado, se ela puder descer hoje, que eu quero falar com ela hoje. A esperança já estava ali. Uhum. Já fazia muito tempo que eu estava esperando, né? Essa moça desceu, chegou tarde, ela ligou para mim, era umas 10 horas da noite. Eu falei, amanhã cedo a gente conversa. Falei pro meu marido, você tá doido, a gente acabou de reformar esse apartamento, a gente não vai mudar para canto nenhum. Eu digo, não, a gente vai, eu tenho esperança. Ninguém vai aceitar um rolo desse, entendeu? E tal. Falei com ela. E eu falei da minha proposta para ela, ela falou, tá feito. Ela nem conhecia o meu apartamento. Olha. Então, assim, veio a esperança, o cachorro brecou. Tem que estar atento aos sinais também, né? O cachorro brecou ali, não vou levantar daqui por nada, né? Interessante. Então, eu tava no final já do túnel, eu não vou desistir, não vou mais procurar, não vou desistir, eu vou procurar. O engraçado é que tava tão perto do outro apartamento, eu queria ir para longe. Eu queria ir para longe. Eu queria sair da Tupi para Guilhermina. Era um passo grande, né? Mas o cachorro brecou, não. O seu lugar é aqui. Não vai muito longe, não, né? Eu mudei para 3 ruas para trás daquela que eu morava. Né? Eu tava, em vez de subir, eu tava descendo. Interessante. Mas era ali, né? Mas foi muito bom essa mudança, essa esperança que deu muita alegria para todos, né? Seguindo... E no Evangelho até fala, né? No Evangelho Segundo o Espiritismo, quando fala até sobre... o pessoal que está enfermo, quase para desencarnar, se é viável apressar aquele sofrimento para o desencarne. O Evangelho diz que nós não sabemos até quando as bênçãos de Deus, a justiça divina vai mudar o cenário para que a gente não interfira, né? E isso é para os nossos problemas também, né? Porque a gente não sabe. Às vezes tem um estudo que diz que mais de 90% das nossas preocupações... aquilo que tira a nossa esperança, que nos desestimula, não vai acontecer. E quem garante que, como se fosse no futebol, né? Aos 45 do segundo não muda, né? Pra que se desesperar, né? Porque às vezes a gente se rende muito cedo, né? Se rende. Tem um caso de você já falou uma história aí, tem um caso de uma moça, de uma senhora, que a família falou, olha, não tem jeito. Ela não levanta da cama por nada, não quer tomar banho, não adianta. Eu falei, eu posso ir aí? Não, não vai nada. Porque, olha, já veio de tudo. Veio médico, veio pastor, veio padre, já veio de tudo. Eu falei, ah, mas eu posso conversar com ela? Ah, pode. Eu cheguei na casa dela, conversei com ela, expliquei o tanto que ela era importante naquela casa, que o café dela era maravilhoso, que eu já tinha tomado do café dela. O café dela era maravilhoso. A importância que tinha a vida dela para Deus, que Deus poderia estar muito triste com aquela situação, né? Que ela tem força para levantar. E eu gostaria de tomar o seu café, mas primeiro eu quero que a senhora tome um banho, eu te ajudo, e você vai fazer o café. Conseguimos. Consegui, ela foi para a cozinha fazer café, e os filhos dela falaram, o que que você falou para ela? Né? O que que você falou para ela que ela levantou, né? Ela não saía do quarto para nada. Ela levantou, criou esperança, criou renovação. E daí para frente ela continuou a jornada dela. Se sentindo útil, né? Útil, porque tudo que ela fazia realmente era muito bom. O café dela, a comida dela. Mas existe aquele momento da depressão onde você não é valorizado. Sim. Porque você tem uma família grande, todos chegam para comer, tá tudo pronto. Você come, você não agradece. Nossa, que comida gostosa. Nossa, deixa eu te dar um abraço, você é maravilhosa, né? Então, ela foi começando a perder a força, né? Ninguém nem percebe a existência daquele ser que tá ali fazendo tudo. Porque quando você chega, tá tudo pronto. E muitas vezes até ela inconscientemente queria a atenção da família. E o modo de conseguir a atenção foi se anulando, né? É. E nesse dia foi muito legal. Todos se reuniram na mesa para tomar o café gostoso dela. E todo mundo começou a perceber que tinha que elogiar aquele momento, né? Vamos seguir aqui no livro Sim. do Chico Xavier. E aí, falando em esperança, eu peguei em Romanos, capítulo 8, versículo 21, que é uma carta do apóstolo Paulo enviada aos romanos. Ele fala, na esperança de que toda criatura será libertada da servidão, da corrupção, para a liberdade na glória dos filhos de Deus, porque sabemos que toda a criação geme e está juntamente com dores de parto até agora. Gente, parece que ele escreveu essa epístola hoje. Sim. Porque toda geração está gemendo, está com dores de parto. Não tem um que não esteja passando por algum problema. E ele fala aqui que nós seremos libertados da servidão e da corrupção. Então, de repente você está sendo escravo de algum trabalho, escravo de alguém, ou escravo de algum espírito também que está ali com você, coloca, não, você vai ter que dormir, não vai fazer nada, né? Então é hora de levantar. Quem está doente, levanta. Quem está com depressão, sai, vai ver o sol. Quem tá triste, levanta, porque em casa você não vai achar esperança, você tem que sair. Pega o seu cachorro, vai dar uma volta com ele, ele vai brecar em algum lugar e fala, é aqui, né? Sim. Tem gente que quer trabalhar em determinado lugar, mas aí ele tem que ter esperança, né? Vai lá conhecer esse lugar, né? Vai conhecer, passa na porta do lugar. Vê como é que é essa empresa e começa a ter esperança. Passa por lá todo dia. Eu vou trabalhar aqui. Se não for lá, mas vai ser num lugar parecido com aquele. Sim. Porque vai abrir o caminho, né? E olha, essa epístola do... Eu vou ler novamente a epístola? Sim, sim. Do apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo escreve essa carta aos Romanos no capítulo 8, versículo 21. Na esperança de que toda criatura seja libertada da servidão, da corrupção, para a liberdade na glória dos filhos de Deus, porque sabemos que toda a criação geme, e toda a criação está juntamente com dores de parto até agora. Então, Chico Xavier prossegue no livro Vinha de Luz. Levantemos e prossigamos convictos de que o Senhor ofereceu luz de esperança a fim de acendermos em nós mesmos a luz da santificação espiritual. Romanos, mais uma carta do apóstolo, Romanos capítulo 8, versículo 24. Porque em esperança somos salvos. Perfeito. Né? Então o apóstolo Paulo tem as cartas dele que ele envia falando da esperança. Porque em esperança somos salvos. A Joana de Ângelis, através do Divaldo Franco, diz, né, que aquele que perdeu a esperança já perdeu metade da batalha. Se a gente perde a esperança, nem, né, que diz que a gente vai ser salvo na esperança, né? Vai ser salvo na esperança. Seremos salvo na esperança. E continuando aqui, agora nós vamos para um livro. Nós vamos para o livro do Carlos Baccelli, que é o Liceu da Mediunidade. Você leu esse livro? Não. Não? Esse não. Muito interessante. Eu li esse livro, acho que em 2006, 2008, por aí, né? Já deveria ler novamente, porque é muito interessante esse livro, foi psicografado pelo Carlos Baccelli. Então, o doutor Bezerra de Menezes chega nessa instituição, nessa faculdade, nessa escola... plano espiritual. No plano espiritual. Porque estavam sendo preparados ali uma turma de 180 alunos para reencarnar. Então, eles estavam sendo preparados, tipo, recebendo um certificado de volta ao planeta Terra. Iriam fazer a viagem de volta. Né? E doutor Bezerra deixa essa mensagem que ele tem nesse livro, eu tenho para mim como uma carta para nós aqui, né? Ele falou lá para a turma que estava se preparando para voltar. Haja o que houver, não se afastem do caminho. Mesmo que por vezes vocês se sintam sem ânimos para prosseguir. Busquem mostrar-se à frente com a maior naturalidade. Os reveses e nenhum obstáculo os impedirá de seguir adiante. Valorizem as pequenas tarefas. Quando valorize essas pequenas tarefas, nós temos que pegar toda e pequena tarefa que você faz com amor, com carinho. Ah, mas é tão insignificante, não é? É a tarefa que foi dada a você para você desenvolver e fazer bem feito, né? É um livro que você pega e joga de qualquer jeito. Um livro que você vai fazer marcação. Falei marcação, eu emprestei um livro meu uma vez e eu falei para a moça, olha, onde você achar interessante, você vai marcando, vai grifando, que eu gosto de grifar tudo, né? E coloca observação. Ela grifou sem régua, sem caneta, de qualquer jeito. Foi... Eu falei, nossa, né? Fiquei triste, mas tudo bem, deixa para lá, né? Então, faz com carinho. Aquilo que você pegou é um trabalho para você insignificante, mas para Deus é um trabalho que você está recebendo para desenvolver esse espírito ainda que necessita aprimorar. Aquele trabalho que parece ser insignificante, mas é um trabalho, né? Então valorize as pequenas tarefas e com certeza elas te garantirão o desânimo. Te garantirão contra o desânimo, sim, né? Resistam à tentação. Quem não sofre tentação? Resistam à tentação. Mas se porventura vocês cederem ao assédio infeliz, reergam-se da queda e prossigam determinados. Então, caiu? Se arrependeu? Porque tem que se arrepender também, né? Reergam-se da queda e sigam determinados. Porque quando você não se arrepende, você cai de novo na próxima tentação. São várias. Elas vão ser colocadas uma atrás da outra. É, você chega num determinado lugar, você vê que tem vários livros. Ah, se eu levar esse livro aqui, o Éder nem vai perceber. Uhum. Né? E então, diz assim, né, que a gente cometer erro é natural do nosso grau evolutivo, né? Vai sair aqui. Agora, persistir no erro, aí não é inteligente da nossa parte, né? Aí você está sendo já dominado, né? É. Aí nós vamos lembrar do capítulo 13 do Evangelho Segundo o Espiritismo, que eu falei aqui, acho que no outro podcast, da centelha de luz que nós somos, né? Que quando você não ouve a lição, o espírito maligno vem e entorpece todos os teus sentidos, né? E você acaba errando porque já está entorpecido, né? De tanto errar. Uhum. Então não lhe faltará recurso para o êxito no empreendimento. Reergam-se da queda e prossigam determinados. Não lhe faltará recurso para o êxito no empreendimento. Amigos se juntarão com o único móvel de auxiliá-los. Deste outro lado da vida, não lhe faltará nenhum tipo de cobertura. Então, não faltará cobertura. Ele está falando para aquela equipe que está descendo, fazendo a sua viagem de volta aqui no planeta Terra. Aí ele vai lá conversar com o doutor Inácio. Com o doutor Inácio e fala, doutor Inácio, dos 180 que estão indo, 2 vão perseverar. Olha o tanto de fracasso. Caramba. Né? Então ele já tem noção do que vai acontecer. O doutor Bezerra já fala, dos 180, 2 vão perseverar. Então o restante vai fracassar. A maioria falha, né? É uma viagem. Esquece dos compromissos assumidos, né? É muito triste, né? A gente perde uma... oportunidade, né? Uma oportunidade tão grande, né? Quando chega nessa idade que eu estou agora, você fala, nossa, se pudesse voltar, nossa, dá vontade de voltar lá. Não, deixa eu consertar tudo isso aqui para chegar aqui numa outra situação, né? Então, eu li esse livro, acho que em 2006, 2007, e tem muitas informações muito importantes. É muito gostoso ler o livro do Baccelli e do Inácio. Doutor Inácio. Nossa, ele fala assim, bem descontraído, né? Eu acho legal. Não lhe faltará recurso para o êxito no empreendimento. Amigos se juntarão com o único móvel de auxiliá-los e deste outro lado da vida não lhe faltará nenhum tipo de cobertura. A vossa responsabilidade é muito grande se permanecer de pé. Haja o que houver, não vos isoleis. Então, ele pede para você não se isolar. Haja o que houver, não vos isoleis. Então, procure ajuda. Procure socorro, né? E aí? Até mesmo uma das técnicas da influência espiritual negativa, da obsessão, é afastar o obsidiado daqueles... familiares, colegas que possam alertar para os erros que ele está cometendo, né? Então, não vos isolei. Muitas pessoas começam a se afastar dos outros, não só de um, de todo mundo, da família, mas os próprios do amigos trabalho. Também se afastam, né? Porque ele vê que, não vou mais insistir. Deveria continuar insistindo. No auxílio, porque, né? Porque se você tá no caminho dessa pessoa, tem algum motivo por você estar. Porque tem uma frase do Chico Xavier que fala assim, ninguém entra no nosso caminho por acaso, né? Ninguém entra no nosso caminho por acaso. Tem alguns dizeres aqui do Chico Xavier, antes da gente começar o nosso podcast, que ele fala assim, não exija dos outros qualidade que ainda não possui. Então a gente exige qualidade da pessoa que ela não possui essas qualidades, né? Que nós não possuímos, né? E nós também não, porque se você está vendo tanto defeito na pessoa, então não exija dos outros qualidade que ainda não possui. Então a gente não possui essas qualidades para estar exigindo. Sim, sim. Né? A verdade que fere é pior do que a mentira que consola. Então, Chico Xavier fala que a verdade que fere é pior do que a mentira que consola. Então é melhor contar uma historinha bem pequena e deixar essa verdade para depois. Porque acontece que às vezes o espírito, a pessoa não está preparada para ouvir essa verdade que você acha que é verdade. E você pode ferir muito essa pessoa, né? Então, ele lembra-te de que quando falando ou silenciando, sempre é possível fazer alguma coisa. Ou falando ou silenciando. É sempre possível fazer alguma coisa, né? Perfeito. Quando alguém te magoar ou te ofender, não retruque. Não responda da mesma forma. Apenas sinta a compaixão daquele que precisa se humilhar, daquele que precisa humilhar, ofender, magoar para se sentir forte. Então, sinta a compaixão daquele que precisa humilhar, ofender, magoar para se sentir forte. Eu acho muito interessante essas pequenas mensagens do Chico Xavier. Quando alguém te magoar ou te ofender, não retruque, não responda da mesma forma. Apenas sinta a compaixão daquele que precisa humilhar, ofender, magoar para se sentir forte. Não cobres tributo de gratidão, né? Porque você faz uma gratidão e você quer... a gente ajuda alguém e quer ser pago, pelo menos com agradecimento, né? Agradecimento e a gratidão. Às vezes o reconhecimento esquece. Não vem, né? Não vem. Ele pode não vir agora, mas se ele um dia te encontrar, ele vai falar, nossa... Quero te agradecer por aquele tal. Nossa, depois de um ano ele vem agradecer, né? Então não cobre os tributos de gratidão, faz, né? Cada boa ação que você pratica é uma luz que você cria em torno de si mesmo, dos seus próprios passos. O amor é uma forma que transforma o destino. O amor é uma forma que transforma o destino. Muito linda, né? Bonito. Se alguém te dirige a palavra com um tom muito, muito alto, faz o obséquio. Olha o Chico Xavier. Faz o obséquio de responder em tom baixo. E às vezes a gente não conseguimos, né, levar o pé da letra no dia a dia, mas é o desafio para que a gente, pelo menos, procure pôr em prática, né? Vamos... nos preparar para entrar no desencarne? Tem alguma observação aí? Alguma pergunta? Não, essa do... Acho que a gente pode já entrar no tema do desencarne, que é muito interessante também. E aí a gente já vai abrir para ler as perguntas. Então a gente já agradece a cada um de vocês que estão participando, interagindo aqui conosco. E a gente vai abordar agora um pouco sobre o desencarne e vamos ler aqui os pontos de vista, as dúvidas, né? E dentro do desencarne, o que seria esse desencarne? Como compreender já melhor no início? O que seria desencarnar? Desencarnar é fazer a viagem de volta para o plano espiritual, né? Tem gente que não sabe o que é essa palavra desencarnar, né? É morrer. Sim. É, o espírito não morre, o espírito é eterno, né? Então, nós vamos fazer a nossa viagem de volta para o plano espiritual novamente. Então, nós vamos para uma das moradas benditas da casa do Pai, né? Vamos ver aqui no livro Cascata de Luz, que é do Luiz Sérgio. Esse livro eu li há muitos anos atrás. Até anotei aqui que é o livro Cascata de Luz, o capítulo é o capítulo 6. Ele foi psicografado pela Irene Pacheco Machado. Li muitos livros do Luiz Sérgio, né? Aquele livro eu voltei dele, muito bom, né? Não, O Mundo que Eu Encontrei. O Mundo que Eu Encontrei. É, O Mundo que Eu Encontrei. Então ele fala assim, que a doutrina espírita é a chave que abre a porta da espiritualidade para que não vivas na ignorância. Todavia, se abrirmos a porta e percebermos e permanecermos de fora, é porque não estamos ou não temos condições de adentrá-la. Né? Você entra, mas você não consegue adentrar pela falta de conhecimento, a falta de estudo, porque tem muita gente que fala que é espírita, mas não lê, não estuda. Então tem que ler muito para a gente chegar numa conclusão. Como é que é o meu retorno à casa do Pai, né? Como será o meu retorno na casa do Pai? Eu sempre falo que o livro Nosso Lar é um livro que ele nos mostra como será a nossa chegada lá no plano espiritual. Né? Eu acho que ali é uma bússola de orientação. E nessa questão do preparo que você diz, do estudo, compreender, né, o processo, tem como se preparar para o desencarne? Tem. Ter uma vida reta, uma consciência tranquila, ser honesto, ser trabalhador, não ter ociosidade, não ser preguiçoso, não ficar cutucando a vida do próximo, né? É um preparo legal para voltar, né? Você vai voltar com... Pode ser que esses dois que estão retornando aí, né? É um preparo bom, porque você tem que se preparar na sua conduta moral, na forma que você fala com o seu semelhante, como você trata o seu próximo, como você trata seus filhos, né? Que você tem respeito, tem que ter respeito também pelos filhos, pelos pais, como você trata seus pais. Inclusive, no podcast anterior, alguém fez uma pergunta em relação a antepassados. Eu achei super legal a pessoa falar de antepassados, né? Porque os nossos pais, os nossos avós, os bisavós, os tataravós, os tios, tudo isso passa a ser antepassados, né? Uhum. Eu achei super interessante, porque você tem que continuar respeitando esse antepassado, falar dele com muito respeito, porque ele desencarnou e de repente ele está em algum lugar que não é bom. E ele está ouvindo você falar uma coisa que mexeu com a moral dele. Sim. Entendeu? Não é bom. É triste porque ele pode se enfesar e vir até você. Falou, como que você está falando da minha moral, da minha conduta, se você não sabe por que eu fiz isso ou por que eu deixei de fazer. Né? Então, nós temos que ter muito cuidado. Tem uma passagem do André Luiz, num dos livros do André Luiz, psicografado pelo Chico Xavier, que ele descreve isso, que tem um rapaz encarnado e ele tá falando mal de alguém, que ele teve um atrito, alguma coisa assim, e o rapaz já tinha desencarnado. E aí esse espírito recebe aquelas mensagens, aquela vibração, e vai lá procurar se vingar. E passa a obsediar aquele rapaz. E é curioso porque se a gente não tem compreensão que a vida continua e que as relações continuam, a gente comete erros, prejudica a nossa existência e não sabe por quê. De onde que tá vindo, né? Não sabe de onde que tá vindo, porque esse fato que você tá falando, se eu não me engano, é do Obreiro da Vida Eterna, do livro do André Luiz, que a pessoa tá comentando, inclusive, no velório, e esse espírito tá lá para ver esse amigo dele que tá partindo, e ele escuta falar o nome dele. E ele vai até essa determinada pessoa, essa pessoa fala, nossa, eu senti até arrepio agora. Ele fala que sentiu até arrepio, porque o espírito ficou muito revoltado por ele estar falando da moral, da conduta desse espírito que não estava numa condição boa, né? Perfeito. E ele foi, encostou nele e falou, o que é isso, né? Ele falou, nossa, até me arrepiou agora. Sim. Passei até mal. Tá no livro, se eu não me engano, é Obreiro da Vida Eterna, né? Seguimos? Perfeito, fica à vontade. No livro Martins Peralva, no capítulo, eu sempre passo o capítulo, porque a pessoa às vezes tem esse livro em casa, né? No capítulo 34 do livro Martins Peralva, ele fala que entre os inúmeros momentos dignos de respeito dentro da vida, tais como o de nascimento, da oração, da reunião, em nossos templos de fé e etc., o ato desencarnatório, ele deve inspirar-nos o máximo de respeito naquele local aonde a pessoa desencarnou, aonde a pessoa está sendo velado, ou se ainda está no hospital, ou se ainda está em casa, sei lá. Quando meu irmão fez essa viagem de volta, eu fiquei, era a primeira vez que eu estava aqui na Praia Grande, eu acredito que foi a primeira vez, não, acho que foi a segunda vez que eu estava indo no cemitério. E aí meu irmão desencarnou e eu cheguei lá e eles, a família, os amigos estavam lá, todo mundo batendo papo, conversando. E eu lembrei que eu estava dentro da do meu carro, tinha algumas pastas com as músicas. Várias músicas, inclusive essas pastas eram do Lar Espírita Paz e Amor, né? E eu lembrei que essas pastas estavam no meu carro. Eu peguei, voltei lá, deixei o pessoal falando, voltei lá, peguei as pastas, digo, vamos cantar uns hinos? E começamos a cantar. E eu dei a pasta para todo mundo que estava lá. Então todo mundo saiu daquela conexão, porque a gente não sabe a situação que está. Então, com um pouquinho de estudo que eu tenho, eu ficava imaginando como será que ele está, porque foi uma partida assim muito inesperada, né? Uhum. Você entra no hospital, tá passando mal, você toma uma injeção, de repente você passa mal e vai para UTI e não sai mais. Então você não estava preparado para fazer aquela viagem, né? E nós começamos a cantar. E eu acredito que as músicas ajudaram bastante a auxiliar aquele momento de dor, que o espírito está presente ali ainda, né? Está no corpo. Então tem que ter um respeito muito grande. Deve ter sido uma cena muito bonita, hein? Eu peguei a pasta e tinha muitas músicas que cantava. A música de Nossa Senhora. Senhor, eu sei que tu me sondas, sei também que me conhece. Todo mundo começou a cantar. Então eu falava pro pessoal, parava de cantar, eu digo, vamos fazer um salmo. Salmo 91, Salmo 23, voltava para a música novamente. Até chegar a hora do velório, de ser levado, né, para enterrar. Então, eu acredito que ajudou bastante aquela dor, aquele momento de sofrimento, porque você... Vamos imaginar que você está muito doente, num local onde você quer pedir ajuda, e essa ajuda não chega, né? E você quer pedir socorro, quer falar alguma coisa, a sua voz não sai, você está vivo, a sua voz não sai. Então, eu fico sempre tendo essas percepções de que a morte também é assim. Quando você vai no médico, o médico fala assim, tira toda a roupa, veste esse avental. Você veste que o avental que você veste, ele só cobre a parte da frente, não cobre mais nada. E às vezes, se você colocar ele para trás, ele não cobre a parte da frente. Aí você se sente despido. Você fala, nossa, deve ser horrível morrer, né? Porque eu tô aqui numa situação que eu quero me cobrir, eu não posso. Entendeu? Então, eu sempre imagino... Quando o espírito desencarna, ele... Vem alguém ao encontro dele? Ele é amparado? Ele é amparado. Ele é amparado. Ele vai vir uma equipe de socorro, porque já tem lá na ficha de retorno dele que provavelmente ele vai voltar tal hora, tal dia. Então, vem. E quando aquele espírito ele tem um preparo de estudo, na moral, no perdão... Vem uma equipe maior, né? Quando ele tem muitos amigos, vem uma equipe bem maior. Agora, quando ele é um pouquinho revoltado, a equipe técnica que vem é pequena e tem que ter muito silêncio para que a equipe técnica faça o desligamento desse corpo, né? E demora, tá? É uma cirurgia para desligar o espírito da matéria. É uma baita cirurgia. É dolorido. Assim... Eu fico... O espírito sente? Sente. Muito. Eu não sei se você leu o livro... Irmão Jacó... É Jacó? Jacob? Qual livro? Esse do Voltei? Voltei. Sim, sim. Né? Ele fala da dor horrível que ele sentiu na hora que estava fazendo o desligamento no abdômen dele, né? As contrações de dor eram fortíssimas. Vamos voltar aqui, depois a gente volta lá? Fica à vontade. Ó, você vai lendo à vontade, aí eu vou no banheiro e já volto, tá? Pode ir lendo aí. Se imaginássemos tudo quanto se passa na hora da partida, seríamos mais respeitoso e digno toda vez que presenciássemos um falecimento. Então, se imaginássemos tudo quanto se passa na hora da partida, seríamos mais respeitoso e digno toda vez que presenciássemos um falecimento. Cooperadores especializados fazem esforços para desligarem, sem incidente, o espírito eterno do aparelho físico. Verdadeiras operações magnéticas são efetuadas nas regiões orgânicas fundamentais, ou seja, nos centros vegetativos, emocional e mental. Sempre tem que existir um respeito muito grande, mesmo que você não esteja no velório, esteja longe da pessoa, em falar daquela pessoa, porque o espírito, ele sente e ele ouve. Então, nós temos que prestar muita atenção quando você vai se referir a essa pessoa que partiu, para que você não caia nessa armadilha de falar algo que vai mexer na conduta moral dele e ele vai sentir que você está falando dele, ele pode sair dali e ir lá ter um encontro com você. Ou os companheiros dele também que estão lá esperando por ele. Se ofender, né? Que tem as mesmas afinidades com ele, entendeu? Então ele fala aqui que a operação inicial, ela é efetuada na região do ventre. Isso está no livro Martins Peralva, tá? Eu acredito também que está no livro Nos Domínios da Mediunidade, de André Luiz. Eu cheguei a ler esse livro todo, mas em 2006, 2007, eu tenho que voltar a ler tudo isso novamente. Mas eu acredito que no domínio da mediunidade também tem essa informação. Porque no livro Martins Peralva, ele entra muito no livro do André Luiz. O ventre, então ele fala que a operação inicial ela é efetuada na região do ventre, a qual se acha ligado o centro vegetativo, como sede de manifestações fisiológicas. Então, esse desligar ele começa pelo ventre, né? Vai desativando fio por fio, porque é muita coisa ligada ali naquele ventre. A pessoa que tem excessos de alimentação, né, e sofre um impacto desse de repente, num acidente, ele vai ter muita dificuldade nessa cirurgia por esses excessos de bebida alcoólica, alimentação, palavrão, tudo isso interfere bastante nessa cirurgia. O André Luiz descreve o desencarne de Dimas, se eu não me engano. E aí ele diz, né, que tem até um vídeo que fizeram ilustrando essa passagem do livro, é muito interessante, tem aí no YouTube. Depois eu vou ver passar como, o filminho, como, né? Que eu vou, como que eu vou passa. Eles fizeram a encenação, né? Para que a gente compreendesse melhor. E aí o espírito tá lá deitado, o corpo. Aí eles fazem o desligamento pelos chakras. Aí por último a glândula pineal, né? O desligamento da mente ali. E nisso fica o corpo ao lado do corpo, espírito, da matéria, o corpo ali espiritual. E o espírito já ali desacordado, né? Assim, não tá com... Naquele caso, né? As variações são enormes, né? Ele fica flutuando, né? E ele fica desacordado. Então, ele não tá ali compreendendo o que tá acontecendo, né? E ele fala que com essa providência, a pessoa ela começa a esticar os membros inferiores, né? Sobrevindo logo o esfriamento do corpo. Então, a gente tem que prestar atenção que você sabe que a pessoa não tá bem. E você vê que ela tá num estado meio, né? Dá uma olhada nas pernas dela, vê como tá as pernas, se tá gelada. Porque se faz essa cirurgia, vai dar esticamento, sobrevindo logo o esfriamento no corpo, né? Que é a parte inferior ela já vai sofrer um esticamento, a parte inferior. A superior ainda está ali, né? Esperando, né? E a parte inferior ela já vai sofrer um esticamento. Tem um caso de uma pessoa que não é bom citar nome, mas que ela estava muito doente no hospital e eu fui visitá-la. E aí eu fiz uma prece. Posso fazer uma prece? Fecha os olhos, eu vou fazer uma prece. E aí eu fiz o Salmo 91 e eu acho que eu fiz mais uma outra prece, que eu não lembro qual foi. E aí terminou a prece, ela abriu os olhos e falou assim para mim: nossa, essa massagem que você fez nos meus pés foi maravilhosa. Eu não toquei no pé dela, entendeu? Olha. Então ela já estava sendo desligada, entendeu? Essa massagem que você fez nos meus pés foi maravilhosa. E ela desencarnou em pouco tempo? No dia seguinte, acho que na mesma noite, ou no decorrer da madrugada, não sei, entendeu? Então, a prece, ela é um consolo, ela é o remédio, ela é o auxílio, tanto para o doente, como para aquele que está partindo, e para o necessitado, e para aquele que está feliz também, né? Ele vai receber a tua prece. Sim. Né? Foi muito difícil rever todo esse estudo. Foi muito difícil, porque você começa a sentir presenças, né? Então, assim, eu tinha que parar para tomar água, eu tinha que parar para tomar suco de laranja para refazer as minhas energias, né? Então, eu falei assim, eu não posso me aprofundar muito. Né? Então, tem muitas cobranças aí que são ocultas, né? Com essa providência, a pessoa começa a esticar os membros inferiores, sobrevindo logo o esfriamento do corpo. Tinha um rapaz que, logo que eu vim morar aqui na Praia Grande, eu gostava de ir nos hospitais, porque eu não tinha nada para fazer, aí eu ia nos hospitais, ver se a pessoa não queria receber uma prece, uma oração, entendeu? Ouvir a pessoa conversar. E tinha um rapaz que ele me aguardava toda a tarde ali, né? E teve um dia que eu falei, hoje eu vou mais cedo, porque eu não sei, eu tô tendo um pressentimento que aquele rapaz não vai ficar. Eu cheguei lá e ele falou, nossa, eu tava só te esperando. Eu falei, ai, que bom, vou fazer uma prece para você, você fecha os olhos, não se preocupe com as coisas que você tem, não se preocupe com nada, não se preocupe nem com a doença, porque você não tá doente. O espírito, ele não adoece. Quem adoece é a mente. Então, você fecha seus olhos, acredita em Deus e leva bem alto o seu pensamento para Jesus. Eu vou ficar orando por você. Você vai ver que você vai ficar bem. Fiz a prece, fiz o encerramento da prece. Ele me agradeceu bastante por eu estar ali. Só deu tempo eu sair e ele partiu. Olha, que interessante. Entendeu? Então, eu acredito que aquela prece ajudou muito no desligamento dele, na certeza de que ele estava sendo amparado espiritualmente, que ele estava recebendo auxílio. Porque você disse na prece assim, não se liga, não esquece as coisas e tal. O apego material prejudica no momento do desencarne? O bastante, espírito fica... porque você está lá pensando, eu tenho que ir no banco ainda fazer aquele pagamento, eu estou com 2 promissórias para vencer, eu tenho que pagar a parcela do apartamento do meu filho, eu tenho que lembrar de que a minha aposentadoria talvez não esteja certa lá para minha mulher receber, você fica pensando uma série de coisas, você está com aquele apego todo, né? Deixa as coisas que o pessoal vai resolver. Você morreu, vai aparecer um monte de gente para resolver, né? Vai resolver, né? É. Mas sair do corpo não é fácil. Fazer essa viagem de volta, ninguém quer voltar. Por mais que ele esteja sofrendo aqui, ele quer ficar. Ele não quer sair, ele quer ficar bom. Mas tem sempre que lembrar. A doença, ela é inexistente. O que adoece é a mente. Se você colocar na sua mente que você tem uma ferida no pé, ela vai desenvolver essa ferida e ela vai crescer. Mas se você colocar na mente que aquela ferida não existe, daí 3 dias você fala, não tem mais nada. Porque quem adoece é a mente. O espírito, ele é eterno, é um ser indestrutível. E a gente adoece, a mente, não viu? A Lamentações, ali no capítulo 6 do Nosso Lar, denota enfermidade gravíssima. Então isso passa para o espírito. Perfeito. O espírito acha que ele está mal, né? Então, atuando os espíritos superiores a seguir sobre o centro emocional sediado no tórax, e ele representa a zona dos sentimentos, do desejo, novos sintomas se verificam. O pulso começa a ficar fraco, existe uma aflição, uma angústia, uma agonia, é a reação do corpo tentando reter o espírito hóspede de tanto tempo, de tantas experiências, cuja partida ele tenta evitar, né? Aí o doutor Inácio, no livro Do Outro Lado do Espelho, doutor Inácio, no capítulo 1, ele fala assim: nos momentos de agonia, enquanto eu tentava respirar com o auxílio do balão de oxigênio, eu via diversos vultos ao meu lado. Semblantes amigos que eu podia identificar. Todavia, os reveses do ser, eu me sentia sós. A sós com o que eu fizera de mim mesmo, ao longo de uma existência que poderia ter sido mais proveitosa. Então você pensa, poxa, deveria ter melhorado um pouco. Uma levantadinha, só tá. É? Uma existência que poderia ter sido mais proveitosa. Imagem de mim mesmo começar a desfilar diante de mim, dos meus olhos que eu havia cerrado para o mundo. A minha condição de médico, de psiquiatra, de nada me valeu naquela hora. Ele era médico psiquiatra, né? Ajudava as pessoas a melhorar da cabeça, né? Mas naquela hora ele fala: a minha condição de médico psiquiatra de nada me valeu naquela hora. Como se ainda eu permanecesse de ouvido colado ao corpo, pude escutar quando o médico chamado às pressas falou: acabou. Ele estava lá. Ele já tinha sido desligado. Acabou. E quanto tempo levou para desligar o doutor Inácio? A gente não sabe, porque eu não sei se nesse livro ele colocou o tempo que ele ficou na UTI e o tempo que foi aquele processo de desligamento, né? Porque às vezes vem desligando um pouquinho, mais um pouquinho, mais um pouquinho, até chegar na fase final. E pode levar dias. E o Chico Xavier, ele dizia que o sentimento, que os espíritos diziam para ele, né? Que o sentimento mais vivo nos espíritos era o de tempo perdido, né? Tempo perdido. E aí ele se refere a isso, né? Dele tá vendo assim, meu, tá entendendo o que tá acontecendo, né? Tô desencarnando. E ele tinha conhecimento, né? Espírita. E aí essa visão, falar, caramba, eu poderia ter feito mais e não fiz, né? E é interessante a gente trazer essa reflexão para nós enquanto estamos na jornada. Enquanto nós estamos encarnados e não sabemos quanto tempo nos resta ainda nessa existência, mas que a gente possa se esforçar um pouco mais, né? Amar um pouco mais, perdoar um pouco mais, para no nosso momento a gente talvez ter um arrependimento menor um pouquinho, né? Falar, pô, eu me esforcei o máximo que eu pude, né? Eu, nessa consciência minha hoje, eu me arrependo de muito tempo perdido. Né? Eu falo assim, nossa, se eu pudesse voltar e fazer a lição com mais detalhada, com mais dedicação, sabe? Ser uma pessoa melhor do que eu fui e fazer com muito mais, sabe? Teve momentos que eu caí na farra, né? E quando você tá na farra, que a porta larga da perdição, ela é grande. Você entra e ela é espaçosa, você entra com tudo, né? E a porta estreita, ela é muito apertada, ela requer muito, muito, muito de vigilância, a conduta moral, as palavras, né? Porque às vezes você entra numa rodada de amigos e você conversa coisas que não tem... Fúteis, né? Fúteis. Não acrescenta nada pro espírito. Não acrescenta nada pro espírito. Então você tá perdendo um baita tempo e falando coisa que não deve e pegando energias ruins que você tá levando para casa. Perfeito. Então ele fala assim, devagar eu fui me tranquilizando. Ele foi se tranquilizando devagar, porque o doutor Inácio ele já tinha um pouquinho de bagagem de conhecimento da vida espírita, né? Então, devagar eu fui me tranquilizando, buscando esforço na oração. Eu me sentia frágil, mais frágil do que propriamente enfraquecido. Instante algum, eu perder a consciência. Então, ele não perdeu a consciência. Ele estava o tempo todo ali, do lado. Aquela era a primeira vez que eu deixava o corpo com alguma lucidez. Então, ele está falando aqui que foi a primeira vez que ele deixava o corpo dele com alguma lucidez. Então, nas outras, ele saiu, tipo, dormindo, ou embriagado, ou perdido, ou desorientado. Essa não, ele estava saindo com lucidez. Estava sabendo que ele estava sendo retirado, que ele estava partindo, que ele estava fazendo uma viagem de volta. Estava sentindo tudo que estava acontecendo com ele, né? Interessante. E a gente vê em relatos, né, dizendo que quando a gente dorme, o nosso espírito se afasta do corpo, né? E segue ali no mundo espiritual. Se quando a gente desencarna, o espírito se afasta do corpo, por que ao dormir o espírito se afasta e a gente não desencarna? Por causa do cordão. Como é que dá o nome do cordão? Prateado. É, alguém chama de fio de prata, fio, né? Fio de prata. Você sai, aquele fio ele vai brilhando. Tanto é que quando tem um livro do André Luiz, quando você está em algumas reuniões lá, eles percebem que são espíritos encarnados por causa dessa iluminação que tem da irradiação do cordão de prata. Perfeito, ele consegue, entendeu? Ver qual ele que consegue é espírito ver quem que realmente é encarnado e quem é desencarnado, entendeu? Perfeito, perfeito. É muito interessante. Então o espírito está sempre, o espírito encarnado, ele pode ir para longe, que ele nunca perde esse elo de ligação. Não, só se ele já estiver sendo chamado mesmo e ele gostar de lá e resolver ficar, né? E aí nós vamos chegar aqui na operação final, que é o cérebro, onde fica situado o corpo mental, a região mais importante, né? Após essa última operação magnética, sobrevém um estado de coma. Nossa, entrou em coma, né? Acabou de entrar em coma. Embora o espírito esteja ligado e bem ligado ao corpo físico. É o que o doutor Inácio acabou de falar, né? No livro Voltei, do irmão... É Jacob que fala? É, irmão Jacó, né? É Jacó, o pseudônimo, né? Irmão Jacó. É. No capítulo 5 desse livro, ele fala assim, muita gente se despede do mundo carnal sem nenhum tipo de obstáculo e sem desagradáveis incidentes. Inúmeras almas dormem, longuíssimos sonos, outras nada percebem que estão desencarnando, né? Desencarnou, tem uma historinha super legal... Dá tempo de contar a história? Dá, né? É, se não tiver passar a noite toda aqui, né? Não. A história de uma senhora, ela desencarnou e ela ficou meio perdida, andando pra lá e pra cá, e ela encontrou alguns espíritos que ela não sabia que tinha desencarnado, né? E ela falou assim, eu tô perdida, eu quero voltar pra casa e eu não sei como chegar. Um dos espíritos falou assim pra ela, tá vendo aquela fila ali? Entra naquela fila e aguarda. Aí ela foi, entrou na fila e viu que a fila não andava. Aí ela tentou furar a fila, né? Como aqui na Terra a gente tenta furar a fila, mas o pessoal não estava dando espaço para ela furar a fila não, porque a fila era grande. E ela perguntou, afinal de contas, essa fila anda ou não anda? Aí a pessoa que estava na frente dela falou assim, ela perguntou, quanto tempo faz que você está parado aqui para guardar informação? Ele falou, aqui nessa fila eu tenho 15 anos. Meu Deus. Então, ela deveria ter caído a ficha dela que ela tinha morrido, né? Tem 15 anos que eu estou parado aqui. Ela falou, mas por que você está parado aqui 15 anos? Porque a pessoa que atende lá naquele departamento, tem dia que ela não vem. Então, era um espírito preguiçoso. E tinha dia que ele não ia trabalhar. Então, a fila parava. Porque era o trabalho dele. A mesma coisa que ele fazia aqui na Terra, ele estava fazendo lá no plano espiritual. Tinha dia que ele falava, não, hoje eu vou dar uma descansada. É, então, você imagina... Quando você está perdido, para que lado que eu vou? Tem que ter um preparo. Tem que saber que o espírito é eterno. E as casas espíritas servem para esse primeiro ponto de socorro, né? Os espíritos são levados para lá, né? Às vezes a casa espírita para as atividades durante o dia, mas os espíritos de luz prosseguem no atendimento ali, né? Prossegue o atendimento. Quando a casa espírita vai abrir, tipo, 18 horas, Essa casa já está pronta pela espiritualidade, já tem socorristas, já tem samaritanos, já tem toda a equipe formada ali para auxiliar os espíritos desencarnados que ali são levados para ser tratados também, né? Uhum. Então ele fala aqui, já no velório dele, tá? Eu tô pulando bastante, porque senão a gente vai ficar muito tempo. O livro é muito bom, se alguém puder ler. A capa é bem antiga, né? Você quer mostrar? Sim. Pode, deixa eu mostrar aqui, ó. O livro Voltei, né, do Irmão Jacob, pseudônimo pela mediunidade do Chico Xavier. Franciscano Xavier. É muito bom. A pessoa pegar vai aprender muito com esse livro aí. Vai ficar até perdido. Não vai querer morrer, não. Não, ele é muito rico de ensinamento. Eu gostei bastante de ler. Ele fala assim... Nem todos ali traziam, já no velório dele. Naquele tempo, o velório era feito em casa, na casa das pessoas, né? E a pessoa era velada em casa, morria e se levava para casa e vinha todos os parentes, amigos, tomava café, conversavam, falavam. Era um entra e sai de gente a toda hora, mas tinha toda hora café, tinha almoço, tinha tudo, né? Era uma festa. Às vezes a pessoa esquecia até de chorar, porque chegava muita gente. E ele falava assim, que nem todos ali traziam o amor e auxílio fraternais. Alguns conhecidos me atiravam flores que eu não merecia, ao passo que outras me crivavam de espinhos dilacerantes. Que desejo experimentei de me materializar diante de todos, rogando a esmola da oração sincera. Vontade de pedir desculpa, esqueçam, por favor, meus erros e me ajude com o auxílio da prece. Porque ele estava ali. Ele ainda não tinha sido desligado. E aí eu vou voltar aqui, lá na minha cidade de Altamira do Pará, quando a minha mãe parou. Você fica ali no hospital o tempo todo, era véspera de Natal, e você tá preparando o bolo, alguma coisa, pra gente fechar o Natal ali no hospital com ela. E a única oração que eu sabia fazer, eu ainda não tinha um pouquinho de conhecimento, eu fazia toda hora pra ela o Salmo 91, o Salmo 23. Mãe, deixa eu fazer o Salmo 91, aceita esse Salmo 91. E aí eu fiz o Salmo, fiz a oração e falei pra ela, eu vou lá em casa rapidinho e já volto. Só que quando eu saí, ela ficou sozinha no hospital. E foi o momento que a espiritualidade achou para fazer o desligamento total dela. Porque existia um apego meu ali naquela hora de ter esperança que ela pudesse recuperar ou o Natal acontecesse, né? A véspera de Natal acontecesse. E naquele momento a dificuldade financeira, a situação em si, os amigos que somem. E aí, quando eu cheguei em casa, que eu tomei banho, tocou o telefone. Aquele telefone fixo tocava, né? Quando o telefone fixo tocou, eu falei do hospital. Era para avisar que ela tinha acabado de partir. Aí voltou a família toda para o hospital, né? Porque já não ia ter mais os preparativos do Natal. E ela foi ali liberada e foi levada para casa para ser velada em casa. Era um caixão simples, tão fininho. E aí, naquela situação que nós nos encontrávamos, na fome, na pobreza, eu pensei, vou fazer um macarrão alho e óleo para todos. E meus irmãos, nós éramos em 13. E só tinha nós no velório. Fiz macarrão, sentamos ao redor do caixão e comemos macarrão ali. Olha só como era o velório, né? Antigamente era assim, né? Nas casas. E aí eu fiquei pensando, esse caixão é muito fraco. E a minha mãe gostava de dormir com um pedaço de rede, né? Que no norte tem muito isso. O pessoal corta a rede e faz lençol. É uma delícia aquele lençol, fica bem fresquinho. E eu pensei, mãe, eu vou colocar essa rede para que você leve essa rede para você. Se precisar, eu não sei para onde a senhora vai. Então, eu já tinha lá no fundo da minha ideia que provavelmente ela poderia precisar daquele lençol que ela gostava tanto, né? Acho que ninguém pensa isso, mas naquele momento infantil, sim, né? Aquele momento de dor. E aí depois você veio ter a consciência estudando, né? Que você vai tendo a consciência estudando. A matéria é matéria, o espírito já não tá mais ali, né? E quando você vai pro enterro e você vê que na hora que o caixão desce, ele faz pum, arrebentou o caixão, de tão frágil que ele era, né? Então nós temos que ter um respeito, que você não sabe aquele momento de dor que aquele espírito está passando, a travessia que ele está fazendo, a dificuldade, o obstáculo que ele está tendo para desligar todas aquelas vísceras, né? O mental, aquela preocupação. É um respeito muito grande, é uma dor. E o espírito sente, você tem que ter esse respeito por ele, né? E quando ele fala dos antepassados, a oração dos antepassados, ela tem que continuar. Ah, mas já deve ter reencarnado. Sim, se esse antepassado reencarnou e ele estiver com você, ele vai receber a oração. E se ele estiver com depressão, ele vai levantar. Bom, eu não vou entrar nessa parte aí, porque senão eu vou fugir aqui do assunto. Então, no ambiente doméstico, estava impregnada de certa substância que classificou de fluido gravitante, desfavorecendo a libertação dele. Muitas conversas, muitos nenenê, então estava dificultando a equipe técnica a fazer a desligação do espírito e o corpo, né? Aí foi necessário ser retirado do ambiente doméstico e levado à praia. Então ele foi retirado daquele ambiente doméstico através de os espíritos que estavam lá nesse livro. Era o doutor Bezerra de Menezes, a filha dele, né? E mais outros espíritos que estavam junto. Ele teve que ser acolhido, tipo como se ele tivesse de muleta, para ser levado até o mar para receber oxigenação e depois trazer de volta para o velório novamente. Interessante. Aí o mar, ele tem aquele oxigênio do mar que você respira. Nossa, que delícia! Esse oxigênio, quando você inspira, relaxa, absorve todo esse oxigênio, ele vai melhorar também a sua oxigenação. Por isso que é bom quem tem depressão e fazer uma caminhada no mar, sentar ali no mar, porque no mar agora tem as cadeirinhas dos feirantes, que eles são tão receptivos, que ele leva as cadeirinhas mesmo quebradas, eles consertam, eles dão um jeito. E oferece a cadeira, mesmo sabendo que você de repente não vai comprar nada. Você pode sentar ali, tomar um sol e receber essa oxigenação, agradecendo a Deus o ar. Você está recebendo naquele momento, é uma oxigenação, né? Perfeito. E aí, portadores, ele fala que a água são portadores de grande bem e de reajustamento geral para o nosso corpo, tanto físico como espiritual. E aí o respeito que a gente tem que ter pela água. Quando você vai tomar banho, você abre o chuveiro e fica lá cantando, esquece com aquele chuveiro aberto. Tantas outras pessoas estão sem água. Então, eu tenho que ter o respeito, sabendo que existe alguns lugares que não tem água. Então, eu vou deixar o chuveiro fechado, vou fazer o meu banho com menos desperdício e vou respeitar a água. Ou então, você vai tomar o banho, fazer uma prece orando a Deus, agradecendo essa água. Ou tomar água, agradecer. A água, ela lava a tua casa, ela lava a tua roupa, ela faz uma série de coisas que são substâncias que nós absorvemos, né? Aí ele fala aqui, somos compelidos a exaltar o respeito devido nos ambientes onde alguém está desencarnando ou desencarnou, a fim de que pela atitude da oração silenciosa ajudemos o viajor e cooperamos com os missionários da cirurgia divina. Então, esse viajor, ele está de viagem marcada de volta, né? Está pegando um boig, um navio, ele está voltando para alguma estação. Que aí nós entramos no capítulo 3 do Evangelho Segundo o Espiritismo. Há muitas moradas na casa do meu pai. Então tem as intermediárias. No livro Missionário de Luz tem vários pronto-socorro espirituais, né? Tipo, vamos aqui, vamos no Irmã Dulce e daqui vamos para aquele pronto-socorro que fica no Quietude. Sim, sim. É. Então existe a cada quilômetro, a cada 10 quilômetros, no livro Os Mensageiros. Você deve lembrar dessa história. A cada 10 quilômetros existe um posto de emergência para socorrer esses espíritos que estão chegando de algum lugar. Então, emergências precárias, mas que tem atendentes lá. Talvez você tenha que ficar esperando também. Entendeu? É como se estivesse aqui na Terra. Tem 10 na sua frente. Você aguarda mais um pouquinho? Entendeu? Lembramos que a dor, ela trabalha o espírito para a grande perfeição e que ele deve atingir na sua jornada. Então, a dor, ela prepara o espírito para a sua grande, para o seu grande trabalho, a sua grande jornada aqui no planeta Terra. Quando você tem uma criança e ela começa a aprender a andar, os pais, eles têm maior cuidado para essa criança não cair. Só que todo cuidado, ele acaba caindo, né? Assim é a nossa jornada. A queda, ela faz parte do aprendizado. Então, quando você cair, você tem que tentar levantar imediatamente, porque toda queda faz parte do aprendizado do nosso plano terrestre aqui. Caiu, levanta, caiu, levanta, caiu, levanta, não deu certo, começa de novo, né? Então, perfeito. É isso. Pulou? Não. Quanto tempo nós temos aí? Não, tranquilo. Se quiser, não, a gente pode ir para as perguntas. Você tem mais algum apontamento? Eu vou entrar só um pouquinho na cremação, mas é coisa rápida, que eu não quero me aprofundar muito, né? Porque eu tenho que ter um preparo muito grande para ficar falando. Não, tranquilo. Pode olhar, se quer olhar. Não, se você pode abordar sobre a cremação... E aí a gente já lê as perguntas do público e a gente já vai para as perguntas. Porque o público já chegou mensagem para a gente perguntando dúvidas sobre a cremação. Se o espírito sofre ao ser cremado. Há muitos anos atrás, eu até gravei aqui, escrevi. Esse livro, Taça de Luz... Quando eu comprei esse livro, foi o primeiro livro que eu comprei na minha vida espírita. Eu não sabia nada. Eu digo, eu vou comprar um livro que fale alguma coisa de espírito, né? Eu vi espíritos diversos, né? E nesse livro tem o doutor Bezerra de Menezes, doutor André Luiz, Alta de Souza, Meimei, Emmanuel, Humberto de Campos e Olavo Bilac. E aí eu comprei o livro. Cheguei em casa, dei uma folhada, digo, gente, eu não gostei desse livro, não tem nada. Isso é, sabe, a falta de conhecimento é... É como você vai para a escola, você não sabe nada, né? Uhum. Falei, não gostei desse livro. À noite, eu dormi e eu já estava morando aqui na Praia Grande. E eu sou do Pará. Eu sonhei que eu estava numa reunião em Manaus. E nessa reunião, um determinado espírito se aproximou de mim. Eu digo, eu gostaria de falar com o senhor. Eu comprei um livro e eu não gostei dele. O livro é Taça de Luz. O espírito virou para mim e falou assim, pega esse livro e leia ele pausadamente. Lá tem bastante conteúdo importante que vai servir para você. Aí eu acordei. Interessante. Então eu estava numa reunião em Manaus. Eu conheço Manaus em trânsito só passei em trânsito na minha vida material, entendeu? Interessante. E aí, esse livro, Taça de Luz, ele foi psicografado por Chico Xavier no Centro Espírita Luiz Gonzaga. Em 1952, eu estava me preparando para reencarnar. Eu nem estava aqui. Em 1952, em Pedro Leopoldo, em Minas, né? Eu comprei esse livro em 1992. O primeiro livro. E nesse livro, no capítulo... Que capítulo? Capítulo 18. O irmão X, ele passa uma informação referente à cremação, né? Ele fala que, evidentemente, quanto tempo para a cremação? Evidentemente que não existe uma regra rígida, absoluta, absolutamente segura, porque cada processo de desencarne tem característica própria, em função do tipo de vida que aquele espírito teve enquanto na carne. Entretanto, os espíritos superiores, eles recomendam 72 horas, que são 3 dias. Eu ainda acho pouco, né? Se um espírito que não teve uma vida muito regrada aqui na Terra, acho que 3 dias ainda é pouco, né? Melhor ele ser enterrado convencional mesmo, né? E ficar esperando lá o pessoal terminar de desligar, porque muito desligamento ainda são feitos lá. No túmulo, né? Que a pessoa ainda fica lá esperando, aguardando. Então, ele pede um prazo de 72 horas, 3 dias. E a pessoa, talvez o espírito tenha que ficar num freezer, sei lá. Eu não sei explicar o procedimento ainda. Então, ele fala nesse mesmo livro que o túmulo, ele é uma passagem especial. a cujas portas muitos ainda dormem por tempo indeterminado, criando força para atravessá-la com precioso valor. Então, muitos dormem, né? Nesse livro Mensageiros, do Dr. André Luiz, ele entra numa ala e ele pergunta para o assistente dele, mas o que é isso? Né? De tantos espíritos ali, adormecidos e impregnados ainda de sonhos daqui da Terra, né? Muitos espíritos, e assistentes eram pouquíssimos. Eu não me engano, vou tentar lembrar aqui, vamos supor que tinha 1.200 espíritos para 72 assistentes. Então nem todos recebiam assistência no mesmo dia, né? E é interessante que me chama a atenção nessa passagem, que os trabalhadores lá dessa colônia ali, daquele posto de socorro, eles falavam, ah, André Luiz, vamos te mostrar ali agora o setor onde ficam as múmias. Eles chamavam esses espíritos de múmias, dando a ideia, lógico, que é o espírito que tem aquele pensamento de sono eterno, né? Eterno. Aquelas concepções religiosas que diz assim, ah, eu vou dormir eternamente até o dia do julgamento. Do juízo final. Do juízo final. Aí o espírito desencarna e acredita naquilo e fica dormindo. Mas ele tem pesadelos, viu? Isso. Aí o André Luiz se aproxima, né? E o instrutor auxilia ele para ele auscultar, né? Prestar atenção no mundo mental daqueles que estão ali e eles ficam revivendo mentalmente, né? Um ato, né? No caso daquele espírito que ele identifica, que ele analisa, acho que tinha tido uma experiência de crime bem grande, e se envolvido num crime, então o remorso fazia com que ele ficasse mentalmente revivendo aquela cena, enquanto estava ali dormindo, né? Acreditando que fosse eternamente, mas o amparo estava acontecendo, né? Estava acontecendo. No livro também do Outro Lado do Espelho, do Doutor Inácio, o Doutor Inácio, ele é chamado para trabalhar, né? Aí, quando é mostrada a ala para ele, é uma ala comprida, cheio de prancheta pendurada nas macas, né? O Doutor Inácio fala assim, não acredito, vai começar tudo de novo. Não, vai começar tudo de novo, vou trabalhar só com doido, né? O cenário é muito semelhante ao que ele vivia na Terra, né? Vai começar tudo de novo. Então, ele tinha que pegar aquelas pranchetas e olhar todo o quadro clínico de cada paciente. Interessante. Eu acho que a gente tem que se esforçar muito para melhorar, porque eu penso assim, é muito bom chegar bem. Eu penso, eu quero chegar como trabalhador. Não como enfermo. Eu quero chegar naquela posição de servir, de ser útil, de poder fazer alguma coisa por alguém ou em algum alojamento, poder chegar e falar assim, ó, você vai descansar uns 3 dias, nossa, que delícia, né? Vai descansar uns 3 dias e daí você pode começar a trabalhar. Eu quero chegar nessa condição, numa condição de servidor, de trabalhador. Perfeito. Né? E eu estou me esforçando já nesses percursos aqui para que eu possa melhorar mais e ver outras coisas que até então eu não via. Uma placa que você passa informando alguma coisa que você passa todos os dias, você não percebe. Então você tem que começar a andar e procurar ver aquilo que está no teu caminho, o teu próximo que está batendo na tua porta e você fecha a porta para ele, né? Jesus falava, né, no Evangelho, que tenhamos olhos de ver e ouvidos de ouvir, né? Às vezes a gente não tem olhos para ver muita coisa, né? Com o seu WhatsApp, você tem... Eu não sei quantas pessoas eu tenho no WhatsApp, mas tem bastante. Então você quer receber uma mensagem de alguém, por exemplo, que você acha querido, mas não chega mensagem de ninguém desse tipo. Chega mensagem daquelas pessoas que você... não tem tanta afinidade. Aí você fala, não, peraí. Eu vou abrir essa mensagem porque essa pessoa que eu não tenho afinidade, pode ser que ela tá me mandando alguma coisa importante. Entendeu? Então, nós somos testados dessa forma. E já aconteceu de eu abrir mensagem de pessoas que não são tão chegadas, que não tem nenhum tipo de afinidade comigo, tá ali no meu celular porque entrou... E aí eu falo, não, eu vou abrir essa mensagem. E eu falo, nossa, que mensagem edificante, entendeu? Através daquela determinada pessoa, você está sabendo que aquele ali é um sinal. Né? Perfeito. Tem um pastor que ele manda mensagem quase todo dia no meu celular. E eu sempre tenho essa curiosidade de abrir a mensagem dele, porque eu sei que tem uma mensagem importante para mim. Eu abro e falo, nossa, ele acertou em cheio, né? Cada mensagem de provérbios, um tema, um textozinho de nada de um salmo, eu falo, nossa, e eu não posso responder porque são aquelas mensagens que a pessoa manda e você não pode responder. Como é que dá o nome disso? Tem grupos, né, de administração, que só o administrador pode. Eu acho isso muito chato. Acho isso muito chato. Você quer responder, você fala assim, eu queria falar alguma coisa. Mas lá embaixo tem, lá embaixo você consegue mandar direto para ele. É, mas aí até você procurar, gente, a minha vida é muito apertada, tem muito serviço para fazer. Só o fato de receber aquela mensagem... Só orar de volta já. E você receber aquela mensagem... Eu até falei para ele esses dias atrás, eu sonhei com a igreja dele repleta de gente. Eu liguei para ele, pastor, sonhei com a sua igreja lotada. Tá vindo prosperidade. Ele falou, ô, irmão, vem aqui, eu vi um culto. Eu vou. Eu já fui algumas vezes na igreja dele. Ô, irmão, vem aqui, eu vi um culto. Qualquer hora dessa eu vou. Mas eu liguei para falar para ele que a igreja dele vai ter uma prosperidade muito grande, que ele tá recebendo uma bênção. Bom, voltando aqui pro desencarne, né? Sim. O tema do desencarne, né? Que ninguém quer desencarnar agora, né? Ninguém quer desencarnar. E ser cremado também não é bom. E nesse livro Taça de Luz, ele fala assim, se existe um resguardo de 40 dias, né? E se existe um tempo de gestação de 9 meses, o espírito se prepara para chegar aqui na Terra. Ele leva 9 meses para chegar. Às vezes ele desiste da prova, né? Ele fala, não vou. No quinto mês ele fala, vou desistir. Ele desiste, é uma dor terrível. Para quem tá perdendo e para quem tá voltando também, porque ele vai ter que retornar novamente. Então ele fala que se tem um tempo de gestação de 9 meses, por que não dar oportunidade para esse espírito aguardar o tempo exato para o desencarne dele, né? Faltou mais alguma coisa? Não, acho que era a questão da cremação mesmo, né? Que aí você destacou, né? Que os espíritos superiores aconselham pelo menos 72 horas, né? Pra cremação, acho que... Vamos ver as mensagens? Uhum. Ó, a gente agradece aqui a participação de todos. Vamos ler aqui as perguntas que foram selecionadas aqui pelo Kaique. Ó, aqui tem um comentário da Maria Elísia. Estou me preparando para ir na casa que o meu marido faleceu faz 4 meses. Não tirei nada dele. As roupas ainda estão lá. Tem alguma prece que eu possa fazer lá, na casa? Devo me desfazer da cama que ele faleceu? Era a nossa cama. Ela mora na casa? Não falou, não. Acho que ela tá indo, né? Faz 4 meses que ele faleceu e ela tá indo lá agora, né? Eu acredito que ela vai morar, né? Eu acho assim que, dependendo da convivência que teve, né? Ela vai chegar, vai pegar essas roupas dele com muito carinho, agradecer o tempo que nós estagiamos juntos, o carinho, todo o amor, ver o lado bom, procurar ver só o lado bom das coisas boas que foram vivenciadas, né? Agradecer com todo carinho, falar que as roupas dele agora vão para uma outra pessoa, vai para uma instituição, para as pessoas que estão precisando. Se desfazer dessas coisas com carinho, com respeito, né? Com muito respeito. E dormir na cama, ela pode continuar dormindo na cama. A cama era do casal, era dela. Ela não vai se desfazer daquilo porque acha que o espírito vai vir para deitar ali. O respeito que você tem por aquela pessoa quando ele estava aqui é o mesmo respeito que você tem. Se tinha carinho, se tinha amor, responde da mesma forma. Se não tinha, mas tenta mandar só vibrações positivas. vibrações de amor, de carinho, muito obrigada. Obrigada pelos filhos maravilhosos que você deixou comigo, pelas as coisas que eu aprendi do seu lado. O meu amor, o meu carinho por você vai sempre continuar, porque é um laço que você tem, foi um vínculo que você formou, né? Pode ser que ela chegue lá no plano espiritual e ele não era a alma gêmea, ele não era o príncipe encantado, mas ele era alguém que tinha que passar na vida dela, né? Que tinha que passar pela vida dela. E ele se torna aquela pessoa especial que ela vai estar sempre orando. Chegar numa casa espírita, ela vai colocar o nome dele no desencarnado, e sempre que ela está colocando no papel, você pega o nome daquele desencarnado com muito carinho e fala, olha, esteja onde estiver, que neste momento tu receba o meu abraço carinhoso, a minha gratidão, o meu amor, que você receba todo o abraço especial da espiritualidade, e manda essa vibração gostosa para ele. Se ele não estiver num lugar bom, ele vai sentir como se ele estivesse tomando um dipirona, estivesse tomando um remédio para dor. Ele vai sentir essa... Da onde me vem esse alívio? Perfeito, perfeito. Muito bem respondido. Aqui o Antônio Miranda, dando boa noite para nós. Ele pergunta, gostaria de fazer uma pergunta a respeito do desencarne. Um colega meu foi assassinado e bateu a curiosidade de onde fica esses espíritos que têm a vida interrompida? É difícil de responder, né? Porque quando você tem uma vida interrompida, provavelmente ou você pediu para sair dessa vida dessa forma, né? Eu tenho o exemplo do Luiz Sérgio no livro O Mundo que Eu Encontrei. Quando o Luiz Sérgio sofreu o acidente na estrada, que ele não estava esperando, né? Sofreu o acidente. Ele sofreu o acidente, ele pensou na mãe dele. Imediatamente ele se encontrou na casa dele. E a mãe dele teve aquele pressentimento. Nossa, meu filho. Ele pensou, nossa, por que que eu tô aqui? Aí ele voltou o pensamento pro acidente. E no acidente ele fez uma prece, ele foi socorrido imediatamente. Ele não estava esperando morrer naquela hora, né? Ele morreu com 24 anos. E ele foi socorrido imediatamente. E ele foi levado para a Estância da Luz, uma colônia Estância da Luz. E um senhorzinho foi lá falar com ele. Deveria ser médico, auxiliar. E falou para ele assim, Luiz, eu não vejo nada em você que possa ter te machucado. Tenta não lembrar no acidente, tenta não pensar no que aconteceu, tenta não pensar na tua família e descansa. Amanhã eu vou passar aqui novamente para ver como você está. Então, ele estava em algum lugar de socorro. No dia seguinte, ele foi lá, viu que o Luiz Sérgio estava bem, ele falou, você está super bem, examinei você por completo, você está ótimo, as suas lembranças não estão fixadas lá no velório, nem ninguém, você está livre. Se você quiser conhecer a colônia, você pode sair daqui e conhecer a colônia. Ó, um desencarne. Interessante, né? Interessante. E ele, sabe onde ele foi parar? Na biblioteca. Ele falou, gente, aqui eu posso fazer um monte de coisa, eu posso ler, eu posso estudar. Ele sabia da condição dele já de desencarnado. Era uma evolução espiritual muito grande. Ele morreu muito novo. Então, esse espírito, ele pode receber a prece, ele pode, como amigo dele, falar, ó, meu amigo, onde você estiver, aceita a minha prece, que essa prece chegue até você, que a luz divina possa te acolher, que você seja socorrido, amparado, que você seja elevado espiritualmente pela minha equipe de socorro, que Nossa Senhora te abençoe. Ele pode fazer vários pedidos, prece. Sem fazer Pai Nosso, sem fazer nenhuma Ave Maria. É uma conversa que ele está tendo com aquele amigo. Perfeito. Que Nossa Senhora te encaminhe para algum lugar bom, que você chegue no paraíso, o paraíso espiritual, na colônia de Nossa Senhora, na colônia Nosso Lar, ou na colônia da paz, na colônia da fraternidade. Ele vai ser acolhido. E ele vai receber como um alívio no espírito dele. Perfeito, porque eu sei que é difícil para quem tem alguém próximo desencarnando dessa maneira que nos surpreende, nos choca, né? Mas é preferível desencarnar vítima de um assassinato do que ser o algoz, né? Porque aquele que desencarna desse modo tá quitando um débito. E aí, como você disse, né? Se ele, aquele tá criando o outro. Que ele tá criando. Então, se aquele parte desprendido, não pensando em vingança, não pensando em nada que ficou, ele tem uma vida espiritual ali maravilhosa para dar sequência no aprendizado, na sabedoria, né? Enquanto que aquele que comete o ato tá se prejudicando, criando os débitos para essa e para as outras existências, né? A gente pode fracassar muito na nossa missão, não viu a carta do doutor Bezerra? Que a gente pode fracassar na nossa missão num ato desse, porque você poderia evitar, mas você partiu para a briga, entendeu? Então, num ato desse, você poderia evitar. Não, eu vou evitar qualquer tipo de discussão, qualquer tipo de desordem, porque senão você vai estar complicando mais ainda a sua jornada e vai estar aumentando mais ainda, um pouquinho mais o seu débito, né? Perfeito. Você veio para consertar, para corrigir, e acabou que esse espírito que ele falou aí receba muita luz, receba o socorro de Nossa Senhora, o amparo de Jesus Cristo, do comando espiritual de Jesus Cristo, que ele receba o auxílio de toda a espiritualidade, o socorro espiritual da falange, das legiões do Dr. Bezerra de Menezes, né? Que é muito grande as legiões dele, que ele possa ser auxiliado, amparado espiritualmente. Perfeito. Aqui a Rosemary Barreto, ela comenta que ela adorava cantar as músicas das pastas, né? Das pastas, ela falou das pastas. Que você mencionou. Lá do Paz e Amor. E ela pergunta assim, quando desencarnamos, vem algum espírito da nossa família nos amparar para esse momento da partida? Com certeza. Eu já vi casos assim de você estar no hospital e a pessoa falar assim, sabe quem está aqui? O papai, a vovó, o tio fulano de tal. Aí você fala, a pessoa está delirando. Ele não está delirando, ele está vendo, né? Então vem o avô que ainda está lá no plano espiritual, está numa condição boa, ou vem um filho, né? O irmão Jacó, a filha dele veio em auxílio dele, ela estava numa condição maravilhosa, e aí quando ela estava fazendo o desligamento, ela fala assim, papai, lembra da nossa oração, que era o Salmo 23, e ela coloca a mão sobre a cabeça dele e faz o Salmo 23. Perfeito. Entendeu? Muito bom. Aqui a gente vai para a última pergunta, né, que diz assim, como se dá, aqui o Bruno Santos pergunta, como se dá o retorno à vida física? O espírito pode escolher não querer retornar e viver eternamente nas colônias espirituais? Não, ele tem que retornar, né? Chega uma hora que ele fala assim, agora você vai ter que ir numa grande missão. E é sempre muito precioso, né? Essa nossa reencarnação é uma oportunidade muito grande, principalmente essa. É uma oportunidade muito grande para aprimorar, crescer, melhorar, ser útil, né? Procurar fazer o melhor, porque é uma oportunidade que foi dada e você tem que voltar com uma bagagem, um certificado bom, né? Então, chega uma hora que o espírito tem que reencarnar. Eu comentei com você, né, que ontem eu estive numa casa espírita e o instrutor estava falando que nós estamos recebendo uma gravitação, né? Então, nós estamos recebendo mais onda de gravitação. Por isso que muita gente está sentindo tontura, mal-estar, desânimo, tristeza. Nossa, acho que eu quero morrer. Gente, não pense em morrer. Morrer, por enquanto, não é bom. É melhor ficar por aqui, né? Tenta viver o máximo que você puder. Tenta viver, sobreviver, né? Procura alguém. Alguém que possa te dar uma palavra carinhosa, alguém que possa fazer alguma coisa por você. Pelo menos um ânimo, né? Faz alguma coisa. Se você tem algo, tipo, algum trabalho que você possa desenvolver, uma pintura, um trabalho voluntário, né? Um trabalho voluntário. Vai nessa casa de pronto-socorro, vê se tem trabalho voluntário, que você possa sentar com alguém que está doente, que não tem nenhum parente que vai visitar. No asilo, tem gente, aqueles velhinhos, ninguém quer ouvir velhinho, né? Porque ele demora para contar a história. Uhum. Você não quer ouvir, né? Ele vai contar a história, aí cai, começa a babar, ninguém quer ouvir. É, eu contei para um amigo meu que quando ele chega nos 50, a gente começa a babar. Ele não acreditou. Começa a vir uma baba aqui. Você tá conversando e começa a cuspir nas pessoas e você não percebe, né? Ele falou, Lúcia, eu tô com 50 e tantos anos, eu nunca vi essa baba. Eu digo, pois eu já vi a minha, várias vezes, né? Então, ele falou, eu vou prestar atenção. E ele mora em Campinas. Um dia ele me ligou, Lúcia, eu preciso falar com você urgente. Eu tô aqui no escritório e eu percebi que eu babei aqui do lado. Eu digo, vai perceber nas outras. Entendeu? Você baba, você faz isso. E aí vai escorregando aqui. Aí tem que ter paciência com os mais velhos e às vezes se doar. É isso que tá dizendo, né? Tem que ter paciência, porque envelhecer não é nada fácil. Porque muita gente também não se prepara para envelhecer. O envelhecer é muito legal, você envelhecer estudando, você querendo fazer nova faculdade, querendo estudar novamente, querendo fazer coisas diferentes, né? Ser marceneiro, ser pedreiro, ser carpinteiro, ser jardineiro. Procurar fazer alguma coisa para você não ficar na ociosidade. Resgatar aquele sonho que você deixou para trás em algum momento. Deixou para trás, você deixou muita coisa para trás que você gostaria de fazer. Então é isso. Perfeito. Podemos encerrar? Muito bom. Eu acho que foi bom, né? Deu para entender. Nós falamos. Eu só não falei do capítulo lá do Evangelho, né? E esse capítulo fica para depois. Mas se alguém puder ler o capítulo, é o capítulo 16, parágrafo 5, né? A parábola do mal rico, onde havia um homem muito rico. E ele se vestia todos os dias, se alinhava, ficava muito lindo, maravilhoso, né? E ele não percebia que na porta dele tinha um mendigo ali, chamado Lázaro, que estava ali parado na porta, esperando as migalhas. Às vezes você passa, tem alguém sentado na sua porta e você fala, o que esse cara tá fazendo aqui? Né? É bêbado, tá com palavrão, mas é alguém que Deus provavelmente colocou para você perceber que tem alguém necessitado. Alguém tá precisando de ajuda, alguém precisa de você. Então, ele fala assim, que o mendigo, ele morreu e foi levado pelos anjos ao encontro de Abraão. O rico, ele também morreu e foi para o inferno. Quando o rico estava no auge do seu sofrimento, ele levou os olhos ao alto e viu Abraão e Lázaro. E aos gritos ele disse, meu pai Abraão, tenha misericórdia de mim. Mande Lázaro aqui para que ele molhe a ponta do seu dedo na água e refresque a minha sede, pois eu sofro muito nesse lugar. Ele estava pedindo para que liberasse o mendigo, para ir molhar, refrescar a língua dele, porque ele estava sofrendo muito naquele lugar. Isso é um versículo da Bíblia. Em Lucas 16, 19, ele já fala ali que existia algum lugar de sofrimento, né? Que ele foi parar num lugar ruim. Porque ele não foi bom. Ele não fez uma obra boa. O mendigo estava lá na porta dele, era um ponto de referência de caridade, para que ele fizesse alguma coisa. A casa dele devia ser bem grande, eu imagino, uma casa bem grande. Com certeza, ele poderia fazer um quartinho, sei lá, o cara é muito rico, ele pode falar, ó, eu vou te dar um alojamento, um quartinho, vou levar comida para você, vou fazer alguma coisa. Porque se o mendigo está parado lá tanto tempo, e você é rico, e você não percebe aquela condição... Onde você vai parar quando você desencarnar? Quando você morrer? Quando você partir? Ou, no mínimo, como disse no início dessa nossa conversa, que você leu, no mínimo, ter plantado a semente da esperança. A esperança. Né? Ainda que ele não quisesse ou não pudesse doar um pão material, no mínimo, ter fortalecido a esperança daquele que estava ali, né? É. Então... Abraão respondeu, meu filho, você deve lembrar que recebeu seus bens em vida, quando Lázaro apenas recebeu migalha. Por isso ele está agora na consolação e você nos tormento. Além disso, nesse momento existe um grande abismo entre nós, pois aqueles que estão aqui não conseguem chegar até aí. E aqueles que estão aí também não conseguem chegar para o lado de cá. O rico disse... Eu lhe suplico, pai Abraão, me envie Lázaro à casa do meu pai, para que ele avise meus irmãos, a fim de contar o quanto eu estou sofrendo neste lugar, para que eles também não venham parar neste lugar. Então ele estava pedindo ajuda para que os irmãos dele não sofressem a mesma consequência que ele. Ele estava sendo bom. Ele ia ser socorrido, né? Porque ele estava querendo... Estava pensando na família, né? Já estava pensando na família. Então, a condição dele já estava melhorando um pouco, né? E ele fala... se algum dos mortos for encontrá-lo, eles se submeterão a sacrifício, a fim de resgatar os pecados que cometeram. Abraão lhe respondeu: mas se eles não ouvem nem os Moisés e nem os profetas, eles não vão acreditar em nada, ainda que um morto ressuscite na frente deles. Então nós temos aqui toda a informação psicografada pelo Chico Xavier, o maior médium que passou aqui no planeta Terra, e nos deixou uma grande bagagem de informação. Como que nós vamos chegar lá no plano espiritual, em uma dessas moradas da casa do Pai, que são as intermediárias, que são os planos baixos, uns planos que... Próximo à Terra ainda, né? É, você nem vai subir, talvez você desça, né? Ou então você fique rondando por aqui mesmo. Então a gente tem que melhorar. Tem que pensar assim: eu quero morrer bem, eu quero sair daqui bem, eu quero fazer uma faculdade. Se eu fizer uma faculdade agora, por exemplo, não vai dar tempo, provavelmente, eu ser psiquiatra, vai? Não vai dar tempo. Eu até fazer os pós, mas eu estou preparada para uma próxima reencarnação. O conhecimento não se perde, né? O conhecimento não se perde, ele fica lá. E na próxima reencarnação, eu sou criança, já falo, eu quero ser psicóloga, quero ser psiquiatra, quero trabalhar numa psiquiatria, né? Sem nem falar. Então, o estudo, ele nunca se perde. Perfeito. O espírito encarnado, quanto mais ele estudar, se eu fosse ler agora, ou você não vai conseguir ler todos os livros que o Chico Xavier psicografou. Eu não sei como é que ele teve, não vou dizer tempo disponível, né? Tanto tempo para escrever, e atender tanta gente, e beijar a mão de tanta gente, e receber as pessoas daquela forma, e daí visitar o pessoal nas pontes. E fora as cartas, né? As cartas que tinha que psicografar. Que ele mandava para as famílias, né? É. Geralmente dos filhos para as mães, né? Isso. Então, nós encerramos aqui. Perfeito. A gente agradece a participação de todos até o momento aqui, incentiva para que você se inscreva no canal, ative a notificação, o sininho e compartilhe. Clique em compartilhar, coloca no grupo, de algum grupo do WhatsApp, nas próprias redes sociais esse link, para que possa chegar mais consolo e esclarecimento a mais corações queridos. Até a próxima quarta. E quiser falar alguma... Esse abraço para Altamira do Pará, Belém do Pará, Manaus, Norte, Nordeste, a Praia Grande inteira que me conhece. Um abraço especial para todos os meus amigos, aqueles que gostam de mim, aqueles que estão se adaptando comigo ainda, aqueles que não vão muito com a minha cara, mas que começam a me olhar de uma outra forma. Meu abraço carinhoso a todos. Deixa um abraço carinhoso. E o Evangelho de Jesus para todos nós, para que possamos subir bem alto com esse Evangelho, transmitindo amor, carinho e falando essa palavra gratidão, muito obrigado sempre, para tudo, para o amanhecer, para o entardecer, para o anoitecer, aquilo que não deu certo, gratidão. Se não deu certo, gratidão. Se deu certo, gratidão, muito obrigada. Perfeito. Encerrou. Até a próxima quarta. Muita paz.